dia eu brechei numa casa, vi um casal de mudo fazendo amor. Mas tava tão gostoso que quase a muda falou. A muda fazia aiu, o mudo fazia aiu. Se eles dois falassem o que eram pra outro, que ia dizer? Tá gostoso, é carinho, é o amor, é a força de todo prazer.